Então, esse aqui é um vídeo que eu apresentarei esse pedalboard, que é um pedalboard com timbre Marshall. Para quem não viu o vídeo anterior, eu fiz algumas modificações e aqui está. Então, o principal aqui desse pedalboard é esse pedal aqui, que é o Mower 019. Esse Mower 019, ele é um simulador de pré-amplificação e ele simula o Plexi, o amplificador Plexi, tá? E ele é uma emulação do amplificador Plexi do famoso guitarrista Trace Guns, que junto com Axl Rose fundou o Guns N' Roses. Daí vem o nome da banda, né? Então, o principal é esse timbre Plexi da Marshall, que é esse pedal aqui, tá? Eu tenho vários outros pedais aí. E um pedal que talvez não esteja dando para ver, que está fora ali, é o Mower Radar, que está com um Celestion, né, 4 de 12. Então, esse Plexi, vou tirar aqui o reverb. Tem dois canais, o limpo, eu deixo bem limpo, e tem com distorção. Esse aqui é o canal com distorção, esse aqui então é o canal Plexi com distorção. Então, o principal som é o som do Mower 019 unido ao som do Mower Radar. O Mower Radar é o leitor de impulso response e simulador de power e simulador de microfone também. Então, esses aí são os principais. Então, o que eu tenho aqui na minha linha, na minha cadeia de sinal? Aqui eu tenho o Interstellar Fuzz da Stardust, que é um fuzz de germânio. E esse fuzz, ele tem, como pode ser visto, ele tem um gate, tem compressor, tem ajuste de agudos, tem distorção nele também, né? Depois do Interstellar da Stardust Pedals, eu tenho o Voa da Sonic Cake, que é um volume. E um Wah-wah, estilo Crybaby. Depois eu venho aqui para o AB Loop Selector da Black Snake. O que ele faz?
ele torna possível que eu tenha dois loops de efeitos aqui, além da cadeia de sinal normal. Tá? Então eu vou falar sobre a cadeia de sinal normal por enquanto. Fuzz da Stardust, Interstellar Fuzz, Voa da Sonic Cake, Black Snake, depois vem o Blues Breaker. Que é um overdrive boost. Depois o Vibratrem, que é vibrato e trêmulo. Depois dele, depois do Vibratrem, eu vou para o Mower Plex, Duplex, desse Mower Plex aqui. Eu vou para um equalizador da Groovin, então eu posso fazer muita coisa aqui com esse equalizador. Posso acertar alguma frequência, dependendo da guitarra que eu estiver usando, né? Vai mudar um pouco o timbre, então eu posso acertar aqui, eu posso dar boost, né? Equalizador normal, né? Pode se fazer muita coisa. Depois desse equalizador, eu vou para o Mower Radar, que é a simulação de caixa. Depois eu vou para o Echo Head. Do Echo Head eu vou para o Super Vibe. O Super Vibe só tem um detalhe, que ele come muito sinal, mas quando eu coloco junto com o reverb, fica bom. Então essa é a minha cadeia de sinal principal, Interestelar, Stardust, Voada Sonic Cake, Black Snake, AB Looper Selector, Blues Breaker da Marshall, Vibratrain da Marshall, Mower Plexi, Equalizer, Mower Radar, Echo Head, Super Vibe e Reflector. Né? Super Vibe que é um chorus, o Reflector que é o reverb. Só que o Black Snake aqui, ele permite que eu tenha, além disso, além desses dois canais aí, ele permite também que eu tenha dois loops para adicionar. Então, antes do Blues Breaker, eu posso ter esse loop aqui, que é um compressor, um modulador, né, com pedais com efeitos de modulação e o Governor, tá? O Governor aí que é um pedal muito famoso, é um pedal que deu origem ao Angry Charlie, deu origem ao Riot e outros. Isso no canal que eu considero canal de solo, tá? Compressor, modulação e governor. E no canal de base mais pesada, eu tenho então o Jackhammer e o V8 da Vox, tá? Todos eles antes do Blues Breaker. No caso do. Quando eu vou utilizar o Governor aqui e o Jackhammer, eu utilizo sempre eles com o Blues Breaker ligado. Eu acho legal porque eu estou mantendo dessa forma o timbre do Blues Breaker e só acrescentando ganho com o Jackhammer ou com o Governor. Tá? Então. Eles os dois estão empurrando o Blues Breaker, tá? Tanto o Jackhammer quanto o Governor vão empurrar o Blues Breaker dependendo do canal que você está aqui. Aqui eu tô só com o Blues Breaker
e com o reflector. Né? Tá passando claro pela linha principal de sinal. Então, aqui é só blues breaker e aqui é o blues breaker com o jackhammer. E aqui é blues breaker, jackhammer, é blues breaker, compressor, modulador e governor. Somente o Guvnor empurrando o Plexi. Somente o Jackhammer empurrando o Plexi. E somente o Blues Breaker empurrando o Plexi. Mas em algumas situações eu posso querer uma distorção mais agressiva ainda, então tenho o V8 Distortion.
Então, esse daí é o pedalboard atualizado com timbre Marshall. A maioria dos pedais é Marshall, né? Tem um, dois da Mower, né? O, como eu falei, o pré, simulador de pré-amplificação do Plexi. O Mower Radar, que não dá para ver direito ali. O Equalizer da Groovin. V8 da Vox. O Interestelar da Stardust. Sonic Cake, Voa e o AB Looper, Loop Selector da Black Snake. O resto é Marshall. Sendo que o Mower tem som Marshall também. Tá, então, na sequência aqui. Fora da cadeia de sinal, o Blues Breaker 2, Vibratrain, Decompressor, Regenerator, Governor, Jackhammer, Echohead, Super Vibe e Reflector. E esse aí é o som desse pedalboard.